Eu sou o André Luiz Actis, eu sou diretor e produtor cultural. Estou aqui para fazer uma homenagem muito especial ao Grupo Gay da Bahia, que está fazendo 41 anos. São 41 anos de luta, de conquistas, de muitas conquistas. Inclusive, eu trabalhei como ator nos anos 90, numa campanha, acho que talvez foi a primeira campanha realizada pelo GGB, em relação à questão da AIDS, né? Que naquele tempo, inclusive, a AIDS estava no auge da contaminação e o Grupo Gay da Bahia saiu na frente. Talvez tenha sido um dos primeiros no Brasil a fazer uma campanha muito bacana, muito séria. Eu, Ana Paula Bozes, atriz, e Inês Dourado como especialista no tema da AIDS, até hoje uma grande especialista. Então, tenho essa honra de ter feito isso nos meus 20 e poucos anos como ator. E hoje eu quero parabenizar Marcelo Cerqueira, Luiz Motti, por esta luta. Eu sei que muitas coisas foram conquistadas, mas ainda é muito pouco. Infelizmente, o nosso país ainda está numa fase obscura. Mas o Grupo Gay da Bahia conquistou realmente um pouco mais de respeito, um pouco mais de avanços na questão da violência e tal. E eu acho que essa luta tem que continuar, Marcelo, Luiz Motti, tem que continuar com grupos cada vez mais politizados, cada vez mais engajados nessa luta para diminuição do preconceito, diminuição das mortes, diminuição e aumento cada vez